Fala aí galera, beleza? Bem-vindo aqui a mais um vídeo de Pixel Bom Dark, aqui episódio 25. Espero que vocês estejam tudo bem. Espero que lugar é esse que eu tô, mano? Alô? Alô? Oi? Candy? Ué? Eu tô preso, peraí. Eu daí, oi. Oi, Candy, tudo bem? Concessada, minha base secreta. Quê? Minha base secreta. Tá, enfim, cara. Eu tô aqui hoje na base da Candy, por quê? Porque eu vim roubar. Não, você tá louco? Não pensa nisso não, que eu quero ficar louca. Peraí, heavy ball. Bora, equipe rocket. Por que você vai usar repeat ball? Repeat ball é quando você já tem um Pokémon, aí tu pega ele repetido. Ah, e a heavy ball é pra Pokémon pesado? Pra Pokémon pesado, Pokémon gordinho. A level ball é pra quê? A level ball é pra Pokémon... É assim como é que funciona a level ball. Se teu Pokémon for level alto e tu quiser um Pokémon level baixo, ela aumenta o rate. Quanto mais alto for o level do Pokémon que tu tem, mais chance de capturar. Tá. Entendi. Beleza. Então, tudo bem, né, mano? Então, é o seguinte, cara. Eu fiquei de evoluir o nosso Gabite. Ele tá level 40. Eu fiquei sabendo aqui pela... Onde é que eu saio... Tem uma porta ali embaixo. Ei, aqui. Ué, é meu quarto. Essa casa não era assim da última vez que eu vim aqui. É, eu também quando eu dormi eu acordei assim, então, né? Mistérios da vida. Ei, onde você quer ir, querido? Ah, tem uma escada aqui, olha só. É, moço. Volte aí. Deixa meu suquinho aqui escondido. Pra relaxar. Não pergunte, eu coloquei. Ai, não. Você tem a roupa da Equipe Rocket. Não, você também não tá morrendo, porque você tá em... Você tá imorrível. Não, acabou. Não quero mais brigar com você. Eu sou... Eu tô imorrível. Eu não bato imorrível. Em mulheres. Beleza. Senta aqui do meu lado aqui que a gente vai discutir uma coisa muito séria. Eu vou botar os papos na mesa. Coloca aí. É o seguinte, cara. O Gabite, ele evolui level 48, certo? Aham. Certíssimo. Beleza. Então é o seguinte. Eu vou ali na nossa torre fantasma, porque eu sei que o Gabite, ele tem... Não, não tem. Mas eu acho que esses ataques aqui de terra, eles dão um danozinho considerável até nos pokémons fantasma que tem lá. Tipo, no Gengar, essas coisas. E eu tenho que capturar um Gengar, falando nisso, é bem lembrado. Tem que ver se teu ataque não é no chão, que aí o bicho ele flutua e não pega. Não, sim, eu sei, mas esse daqui não. Sandtomb, não é. Ah, tá, esse aí é pé. E o Dig também não é. É, Dig ele vai pra debaixo da terra. É, então faz sentido. Beleza, então, aí. Tá, vamos aqui pro nosso... Eu queria capturar... Kenji, eu queria capturar esse bichinho. Manja, você vai me ajudar. Que bichinho? Antes de eu upar o Gabite vai ser no final do episódio. Mas eu vou upar ele. Por que não abre capeta? Me segue aqui. Eu acho que eles... spawnam aqui. Me segue, vem. Teleporta em mim. Tô indo. Aí, travou. Pera aí que eu só tô meu vez aqui. Que eu tô raciocinando. Olha, eu só não sei... Que horas da noite ou de dia, se é de dia ou de noite, que esse Pokémon spawna. Saca. Cadê esse eu? Seu Zuelos, ou Hydro, qual que tu tem? O quê? O que que eu tenho? Entendi. Você tem o Deino, o Zuelos ou o Hydreigon? Ah, eu tenho o Hydreigon. Você já tem a última evolução dele, então? Aham, Beleza, aqui, ó. Ele spawna de dia, de noite, ou no amanhecer, ou sei lá, no... É... da anoitecer pra de noite. Então, a gente tá no horário certo. Sim. Beleza, ai. Menos mal. Ai. Então, Candy, eu me não ajuda... consigo andar nele. Candy, você olha... Viu isso? Eu vou spawnar meu Charizard aqui. Um projeto de Charizard, né, amigo? Acho que faltou Charizard no seu Charizard. Ai, não, desculpa. Não quero, não, obrigado. E ele é Pygmy. Tadinho. Yes. Deixa... Vai me zoar, por favor, mano. Não tá nada. Olha, que bicho é esse aqui roxo aqui, mano? Você que manja dos Pokémon, que bicho é esse aqui? Loudred. Isso aí é um Loudred, é um Pokémon tipo normal. Ai, ele chamou pro fight. Ordem, ainda bem que eu saí de caraca. Perto. Caraca. Então. Ele é. Ai, do ai, nada, tá voando. Meu ouvido, nossa, deu. Parece que se estourou uma bomba do lado do meu ouvido que eu fiquei ouvindo tipo um pi. Do nada. Caraca. Mas o Candy, você vai me ajudar a procurar esse Pokémon que você tá. Ou umas das evoluções dele. Você sabe quais que são, né? Você sabe. Sei, você é o Zuelos e eu só não sei qual é a primeira. Eu só sei que é a primeira. Ah, tá aqui, achei. É Deino. Achei. Que isso, já? Mas, tá louco, peraí que eu tô indo. É o Deino, tá meio aqui.
É esse mesmo que eu quero, ele que nós quer. Pera aí. Que sortudo, eu só encontrei as grandonas, esse é pequeno. Fica esse Olha aqui. meu dentinho, tá aí desde hoje tarde. Tá. Beleza. Então eu já vou capturar esse cara já. Ó, level 24. Eu não tenho Quick Ball, então eu tô com medo de usar Dragon Rage. Ele é fraco, ele é forte contra que ataque? Ele é forte contra dragão, mas ele também é fraco contra dragão. Eu tô com medo ele de é lançar tipo um. Dark. Eu tô com medo de lançar um ataque forte nele, Candy. Que ataque de fogo ele sustenta tu também? Tu tem uma level ball? Não. Ah, tem duas aqui. Mas peraí, você não qual pode level do tacar seu no Pokémon? Pô, sim. Eu só Pera não sei aí. se aparece. Beleza, tacou. Taquei ele aqui. Eu vou tacar logo o maior Pokémon Pega que o eu seu tenho de Pokémon. level. É, de level Isso. mais alto. Pronto, level 68. Então, já Ah, vou acho que mandar vai dar aqui uma tranquilo. level ball. Vamos ver se vai. Ó. É level 68 quando é level 20. Ah, Broke Free. Ah, não acredito. Tá, então eu vou ter que mudar de Pokémon, cara. Eu vou botar o Charizard, que ele é o menor level que eu tenho. E eu não sei o que que eu uso. Pior que ele é Olha, Dark. Eu vou usar Fire Fang. Ai, Meu menino! Deus. Não é super objetivo, mas vou o bichinho leva baixo, vou tadinho. Vou aproveitar que tá de noite, vou usar a Dusk Ball aqui. Como é que dá eu certo? Eu joguei a level boa e vê se apareceu de Não, novo. Só aparece quando. Ó, foi! Ah, pegou, não acredito. É que muito. Mentira! Esse Pokémon só queria te trollar, não queria te falar, não. Então, beleza, cara. A parte 1 do nosso vídeo já está concluída. Eu gosto do vídeo quando ele é assim. Eu não quero esse troço. Esse troço faz Pokémon. Eu vou guardar isso aqui porque meus inscritos, se eu jogar fora, eles vão falar: Rafa, isso daí serve pra não sei o que, seu burro. É bom se tu for pegar, tipo assim. Olha outro Dino ali. Se tu for pegar Pokémon level baixo, tá ele chovendo? Pega em primeiro. Caraca, esse aqui é level 44. Que isso? Esse aqui que... tá quase pra evoluir, véi. Eu vou capturar esse também. É, olha só. Eu vou usar logo um Dragon Rush. Olha, tem outro aqui, a segunda evolução dele. Peraí, que eu vou tentar capturar esse aqui porque o outro não deu certo, não. O outro morreu com um hit. Beleza. Dragon Rush nele. Ai, tadinho, eu falei que ele é fraco contra dragão. Tá bom, eu já tenho um. Pega aqui. Eu quero evoluir o meu do zero. Deixa o meu quieto. Pega aqui, ó, seu presente aqui, ó. Ele é. Cadê? Você tá me dando um vibrador. É o X-Ataque. Não tô entendendo. Tá, cara, vamos sem mais delongas, vamos pra torre. Vamos pra torre, que eu quero evoluir o meu Gabite. Já vou botar ele aqui, ó. Eu vou botar ele com XP Share e vou botar ele em primeiro. Eu não sei se... Vou usar o Dragonite nele, porque aí eu vou upar nos boss. O Dragonite, ele tem ataque Dark? Não, não tem, só tem ataque dragão. Não Mas tem. Eu acho que esses ataques dragões dele, eles matam bem os boss aqui fantasma, não mata? Aham, eu já fiz um teste. Então, eu vou usar o Dragonite em primeiro Pokémon, que aí eu vou só atacar ele. Deixa eu selecionar ele aqui. E o Gabite, ele vai upando porque ele tá com o XP Share. Então, ó, já vou upar no Mega Gengar aqui, porque se eu conseguir matar ele, eu já vou ter a pedrinha do Gengarite. Pra como? Sim, mano, eu já vou usar um Dragon Dance aqui pra ele ficar fortão. Ó, meu ataque cresceu. Dragon Dance é bom. Ó, quase um hit. Turno. Quase um hit, ó. Vou matar. Vou usar o Dragon Rage aqui de novo. Tá paralisado, capeta. Nice! Eita! Oi, ai, oi, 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 também, amigo. Sou Harry Candy. Tem que, ó, mano, ó, já peguei o Gengar Rider. Então já tem a mega evolução do Gengar. Se eu matar o Gengar, já tem a mega evolução dele. Aqui, ó, aqui, ó, aqui, aqui, ó. Tá, deixa eu dar outro Nossa, Pokéhill aqui. Nossa, vocês acumularam tudo em cima do outro. Quantos levels no meu. Ai, não vai upar tão cedo assim, mano. Então, galera, eu vou fazer o seguinte. Eu vou... Ai, ai. Eu vou ficar upando aqui pelo menos um pouquinho. Se eu dropar algum item especial, ou quando eu estiver chegando quase perto do level 48, com o Gabite... Ai, mosquito. Eu volto aqui, beleza? Olha, achei uma Elytra. Fechou, moleque. Posso voar agora. Como é que faz? Como é que funciona a Elytra? Eu tenho três desses. Eu não sei voar com Posso ele. Voar. Eu já tentei. Posso Mas voar. Faz. Pega, faz! Depois eu te ensino. Então já voltei, galera. Tá bom. Beleza, galera, voltei. Não peguei nada até agora de especial, tá ligado? Eu vou matar mais um Pokémon aqui. Só porque eu sou bolado. E eu consigo. É. Oh, damn. Não consigo mais Você nenhum. Pipoca? Calma que o Incineroar mata. Mas eu espero, né? Isso, boa. Nice. Tá, drop all. Não quero. Candy, vamos descer. Para. Porque eu quero descer sem pegar nenhum.
Nem o item. Droga. Olha, só extingue fogo aí, mano. Porque eu não quero o bagulho pegando fogo. Ah, tá. Pensei que fosse um Pokémon, tipo, super raro, tá ligado? Vamos lá pra casa? É o gatinho. Eu não gosto aqui, não. Oxi. Beleza. Vamos ficar aqui. Olha na... fogo, Bex. Ai, ai, apaga fogo. Ai, apaga. O lag, então, o lag me ajuda. O Gabite, ele ficou level 45. Mas o Bex, você não falou que ele pava level 48. Calma. Capeta, calma. Fica quieto. Então, seguinte. Eu dropei uns 11, eu tinha 3 Harry Candies. Dropei então 11 Harry Candies na torre. Então eu vou usar eles, né, mano? Porque eu já tô de saco cheio de ficar lá. Ai, meu Deus. Beleza. Oh. Ui, foi? Ordem. Ele já tá longe de você? Tá. Tá na minha frente. Tô olhando pra barriga dele. Acho que ele tá grávida. Ah, tá. Já ia falar que você ia olhar pro abdômen dele. Puta, uma espada. Tá foda. Beleza, então nós temos um Garchomp. Ui, aprendeu o Crunch. O que, que eu boto dá aqui no lugar de quê? Nele. Deixa eu mandar um Sandtomb. É mó bizarrão. Deus. Caraca, ele é rápido. Qual que é a habilidade dele? Ai, ai. Nossa. É horrível sei andar assim. Não sei como é que é. É horrível, velho. Olha isso, falando nisso, eu peguei o Lucky Block e hoje tinha um cavalo. Foi a melhor experiência da minha vida. Oh, damn. Então, galera, é isso aí. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Fiquem ligados aí que no próximo vídeo, será que é a vez desse cara aqui? Será? Não sei, não sei. Vocês têm que dizer no comentário se eu upo ou não upo aquele cara ali que eu mostrei. Só vocês vão saber. Aqui a gente vai ficar sem saber quem que é. Oxi. Então é isso aí, galera. O vídeo ficando por aqui. Espero que vocês curtam. Deixa o like. Passa no canal da Candy. Tá aí na descrição. Ela tá postando Pixelmon também todo dia. Uhul. Essa é a sua hora de falar like. Alguma coisa. Tá, deixa legal. O like. É isso que é eu ia nóis, falar. Valeu, só que eu tava... Ok. Ui. Valeu. Fui.